cisne-negro. Marcel Stirmer, bicampeão pan-americano. Marcel Stirmer, com Lago dos Cisnes de Tchaikovsky na sua apresentação em Guadalajara. Que Paula Donati. Olha, Álvaro, ele mostrou pra gente que ele veio pra segurar esse título dele e se tornar tricampeão pan-americano. Superou aí todas as barreiras que foram impostas a ele nesses últimos dias, do roubo do patins dele, das roupas. Fez uma apresentação brilhante, com nível técnico fortíssimo. Aí a gente pode ver o triplo lutz dele com a sequência, ó, Riber, e vai puxar um triplo Riber perfeito agora, de três voltas no ar mesmo. Aí deu um pequeno deslize, mas assim, uma coisa pro grau de dificuldade, é realmente, não faz muita diferença. Foi brilhante, não perdeu nenhum elemento obrigatório. E o mais fascinante é que ele faz tudo com uma facilidade e leveza que a gente daqui olhando parece que é tão fácil, né? Olha, tô emocionada e muito feliz mesmo, porque ele merece. Guerreiro, batalhador, é um orgulho. Marcel Stirmer com notas muito altas aí nesse programa curto, ficando com uma diferença significativa sobre o argentino Daniel Arriola. Daniel Arriola, que tem 123,70. Marcel tem agora 130,70.